Today I'm going to play Among Us. Isso era só uma simples ilusão. Ele não tinha realidade. What? Ele that não tinha uma for? Fé viva, verdadeira e dinâmica no Deus vivo. Amém? Na verdade, o seu filho Jonatas foi aquele que andou com Deus naquela vida. E Deus ignora todas essas formas de práticas enganosas para buscar aquele que tem uma fé verdadeira. E é por isso que quando o Espírito de Deus se move, Deus pode buscar aquele que tem uma fé viva. Amém? E essa pessoa é curada, essa pessoa recebe a bênção. Sem fé é impossível agradar a Deus. Certo, alguns vêm para a igreja de forma religiosa e pensam que Deus vai abençoar. E não é assim. Você pode até praticar atividades religiosas, mas Deus busca a realidade. Posso ouvir um amém? E vemos Jonatas, o filho do rei Saul, em 1 Samuel 14. Sucedeu, pois, que um dia disse Jonatas, filho de Saul, ao moço que levava as armas. Seriously. Passemos a guarnição dos filisteus que está lá daquele lado, porém não fez saber a seu pai. Porque ele não falou para o seu pai, porque o seu pai não tinha mais fé. Se o pai tivesse fé, teria atacado ele. Mas passou como atacar? Sem nenhuma arma. Luckily, I play aí, with this eles não tinham nenhum guerreiro, porque os filisteus não tinham nenhum guerreiro para produzir armas. Então, como atacar? Mas não se esqueça que as batalhas que lutaram em Israel, muitas vezes, foi sem armas. Quando eles saíram do Egito, eles não tinham armas. Mas Deus abriu o mar vermelho. Posso ouvir um amém? Gideão e os 300 foram para aquela batalha equipados com um cântaro, certo? Uma tocha, uma vela, certo? E uma espada trombeta. Era o que eles tinham. Well, e o inimigo era tão numeroso, a Bíblia diz, como as areias da praia do mar. Não era só my um inimigo, mas muitos inimigos estavam unidos this para lutar contra complete my a pequena nação de Israel. E Deus disse, certo? E Deus walking disse, você tem so muitos homens, e os fez reduzir todo aquele exército que estava com ele para somente 300 homens. Man, e ele foi para lá. Pense nisso, Deus pode salvar sem lança e espada. Posso ouvir um amém, igreja? Este é o Deus de Israel do qual estamos falando. E Jonatas estava aqui falando com o seu moço, o moço que levava as suas armas. O nome desse jovem não é por acaso. Nos dias atuais, eu prefiro passar tempo com alguém que não é reconhecido pela igreja, que não tem nenhum tipo de título, mas tem uma fé verdadeira diante. Amém? Do que alguém que tem a fama, tem um título e até mesmo algumas. Okay, so this is the end of the video. Bye. I didn't know it seemed really tough to do that. Yeah, I hope you enjoyed the video. Like, subscribe. Bye.